o Galo deve ter três mudanças na escalação para enfrentar o Grêmio neste domingo. Jogo com todos os ingressos vendidos, casa cheia, 40 mil torcedores, um confronto direto aí por vaga Copa Libertadores. As três mudanças, a volta do goleiro Everson, que estava suspenso na última rodada, sem o Igor Rabelo, que foi expulso, o Emerson. Volta a ser a opção do Felipão na defesa. E no meu campo, a tendência é de Alan Franco no lugar do Igor Gomes, para proteger mais o meu campo ali com dois volantes. Sendo assim, o provável galo de Everson, Saravia, a defesa com Lemos, Gêmeos na esquerda, o Arana. Meu campo, Otávio, Alan Franco, Rubens e o Zarate lá na frente, a dupla. Hulk, que pode igualar aí a marca do ano passado, de gols na temporada, se fizer contra o Grêmio, e o Paulinho. Que até aqui tem um gol por jogo de média na Arena MRV.